Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Terceira vez aqui no dia, né? A gente já fez dois outros vídeos ao longo do dia. O primeiro foi sobre os jogadores decisivos, quem realmente vem colaborando para o Atlético somar pontos. Não adianta só jogar bem. Aquele cara que vem colaborando com os pontos mesmo, Christian, Santos e tudo mais. Tá aqui no canal, acho que ficou um vídeo muito legal. Eu também tenho um vídeo falando sobre uma certa perseguição de alguns torcedores em relação a um jovem muito talentoso do Atlético, que é o lateral esquerdo, Abner Vinícius. Então, para quem quiser, tem esses dois conteúdos no canal. Tem muita coisa aqui legal para a gente ficar horas e mais horas e mais horas vendo e falando sobre o Furacão. Mas agora a gente vai falar do Ravanelli. Ravanelli, que é um jogador, cara, que traz elementos interessantes para a discussão. Eu vou tentar levantar bolas para fazer você, torcedor, pensar. O Ravanelli é um jogador que chegou nessa reta final, né? Foi um dos últimos reforços a chegar no Atlético. Acho que só depois dele, Jorginho e Kaiser, não lembro de outro. E era uma peça que era muito aguardada. A gente tinha o meio-campo no Atlético, que não conseguia ter uma fluidez ofensiva, uma fluidez de criação de jogada. Isso foi constatado não em agosto, isso foi constatado em janeiro, em fevereiro, assim. O Dorival tentou várias formações, tentou jogar com os laterais por dentro para aumentar esse fluxo de criação de jogadas. O Marquinhos Gabriel jogou ali, tentou botar o Citadini mais avançado, mas nada deu certo, porque é isso, é tentar botar bicicleta para fazer função de ônibus. Não daria certo. O Atlético foi no mercado, trouxe o Ravanelli, trouxe o Jorginho, logo em sequência, que é um jogador que eu acho que pode contribuir muito para essa fase de construção ofensiva. Mas o Ravanelli é um cara que a gente tem um recorte maior que o Jorginho e a gente pode falar mais sobre ele. E é um recorte muito interessante. Antes disso, rapidinho, deixa o like aqui, se inscreve no canal, não custa nada, deixa um comentário aqui sobre o que você acha sobre o Ravanelli, para a gente continuar o vídeo. Enfim, a gente tem um recorte maior sobre o Ravanelli e eu quero falar sobre ele. Mas antes a gente tem que entender primeiro o contexto do jogo. O Atlético pega em casa, o time mais fraco do grupo, pelo menos o que deu para a gente perceber, com conforto ali, uma sobra de pontos em relação aos outros times. Óbvio que não dá para dar bobeira e ser ultrapassado, mas tem uma situação confortável ali no grupo e tem uma sequência de jogos com o Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil vindo aí e tudo mais. Então, poupar o time é algo coerente. Eu não estou falando para o Atlético botar um jogador que não vem jogando numa situação completamente adversa. Não. O contexto do jogo permite a gente pensar: pô, dá para poupar esse jogador aqui, dá para poupar esse jogador aqui, beleza? Então, esse é o primeiro ponto que eu quero deixar claro. Segundo ponto: o Ravanelli vem merecendo? Faz sentido a gente botar o Ravanelli no jogo, assim, o Ravanelli que não tem nenhuma partida como titular, mas já fez gol, é um cara que sempre quando entra dá uma presença ofensiva muito maior ao time do Atlético. Mesmo o time do Atlético melhorando, mesmo o time do Atlético tendo uma sequência, marcando em todas as partidas, desde o jogo contra o Coritiba, acho que foi isso, né? Enfim, a gente consegue perceber que ainda falta algo para manter o ritmo por mais tempo. Contra o Colo-Colo eu até achei coerente segurar ali, mas contra o Bahia, pô, se não fosse o Santos a gente sofreria, porque o Atlético não conseguiu segurar a bola no ataque. Eu sei que o Ravanelli entrou, mas quando você entra, completamente diferente quando você começa o jogo. Viralizou, foi uma situação que muita gente compartilhou, o Eduardo Barros falando sobre, no intervalo ali, que o time precisava botar mais bola na área, parar de rondar a área do Bahia. Então, isso tudo é um fluxo ofensivo, é um fluxo de construção. E o Atlético, em alguns momentos, acaba perdendo isso, porque se você for maldoso, pode falar que o Atlético joga com quatro volantes, mas é no mínimo um jogador mais defensivo, que é o Wellington, e três jogadores que têm uma aparição muito interessante na área: Eric, Christian, Citadini, mas são terceiro homem ali. Não é o caso do Ravanelli. O Ravanelli é um cara de aproximação, de entrada na área, de chegada. Fez o gol contra o Botafogo, quase fez um gol contra o Coritiba, quase fez um gol contra o Bahia, sabe? Contra o Jorge Wilstermann entrou mais ou menos, mas é um jogador que, cara, a gente olha assim, ele contribui no setor onde o Atlético mais carece ali de uma afirmação, que é na frente, como eu venho falando. Atrás é muito mais difícil de você se acertar.
destruir é muito mais fácil que construir. E o Atlético vem começando a dar uma resposta defensiva, passando uns joguinhos ali, se sofrer gol e tudo mais. Mas ofensivamente é muito mais complexo. Você precisa entender os movimentos, ter jogadores de qualidade, e o Ravanelli te entrega essa qualidade, sabe? É um jogador intenso, não é um jogador, por exemplo, como o Marquinhos Gabriel, que entregava muito pouco. Então você tem uma situação de um jogador que vem entrando bem, você tem a situação de um time que precisa de um fluxo ofensivo maior, você tem a situação de um contexto de um jogo que permite você fazer algumas mudanças no seu time titular que realmente vem de uma boa sequência de vitórias. Então, se a gente for parar para pensar o geral, assim, o contexto, faz todo sentido do mundo a gente utilizar o Ravanelli. Até porque a posição ali que o Citadini vem jogando, cara, num jogo que o Atlético vai ter muito mais a bola, não vejo necessidade de você ter um Wellington assim. O Wellington é um cara que contribui muito pouco na parte da frente. Então você ter um meio-campo com Eric, Citadini, Christian e Ravanelli, acho que faz todo sentido. Ah, quer poupar o Christian, que tá cansado. Acho que o Christian tá super cansado. Bota o Léo Gomes, bota o Alvarado, sabe? Então o Atlético tem peças no elenco para conseguir poupar, para conseguir fazer um certo revezamento em momentos cruciais, em momentos importantes. Porque depois já tem Flamengo, já tem Ceará e tudo mais, e o Atlético precisa estar, não 100%, acho que ninguém está 100% no futebol brasileiro, mas apto a competir com times que têm qualidades parecidas. O Jorge Wilstermann acho que é um pouco aquém da qualidade do time do Atlético. Então, apresentei meus argumentos, quero saber se vocês concordam, se vocês discordam, mas eu acho que já passou da hora da gente ver o Ravanelli, em homenagem ao craque italiano Fabrizio Ravanelli, como titular do Clube Atlético Paranaense. Eu realmente estou ansioso para ver essa primeira oportunidade do Rava. Beleza, rapaziada? Tamo junto, é nóis.